linha, continua pagando. Oi, ei, ei, ei. Pessoal, mas a gente, para a gente é uma alegria muito grande poder estar aqui com vocês e a gente poder partilhar um pouquinho e bater um papo a respeito de manejos aí para alta produtividade, né? A gente que está aí já há 32 anos na apicultura, praticamente desde 83, dezembro agora a gente já completa 33 anos, e é uma caminhada realmente aí longa dentro da apicultura, e para a gente uma alegria muito grande, porque é a primeira vez que a gente tem a oportunidade de estar aqui no seminário aqui do Norte de Minas, né? É um evento que a gente direto vê o tamanho que ele tem atingido ano após ano. Um evento que começou pequenininho lá em São Francisco, depois veio para cá, né? E hoje a gente vê um auditório lotado de apicultores, não só do Norte de Minas, mas que também vieram do Noroeste, vieram do Nordeste de Minas, e que estão aqui exatamente atrás de um entendimento cada vez maior desses modelos de produção apícola, né? Quando a gente vê o trabalho aí do Fernando Mendes, que está há anos aí na Emater, que foi um dos pioneiros aí na apicultura aqui no Norte de Minas, de trazer uma apicultura tecnificada para os grupos de produtores, né, para os assentamentos, para as agriculturas familiares do Norte de Minas. Quando a gente vê o trabalho aí do Anderson dentro da Codevasco, né? Do Almate dentro do Sebrae. Então, gente, tem tudo para poder arrebentar a boca do balão. Quando a gente vê todo esse trabalho que está sendo desenvolvido em torno da identificação geográfica do mel de anoeira, talvez muitos de vocês não tenham noção do que isso representa em termos de abertura de mercado, né? Só para lembrar, alguns anos atrás, mais ou menos em 10 anos atrás, a gente chegava na virada de ano e todo mundo estourava o champanhe. Estourava o champanhe. Hoje ninguém estoura mais champanhe, estoura é sidra. E por que estoura sidra? Porque o champanhe hoje é um produto que ele tem uma identificação geográfica estabelecida para uma região da França chamada Champagne. Então, ele continua existindo o produto Champagne, mas com a identidade geográfica de lá, com a agregação de valor de um produto produzido na região de Champagne. Ninguém mais pode usar, por isso que hoje você não encontra mais o produto escrito Champagne. Você encontra sidra, tiveram que mudar o nome. Então, gente, estabelecer isso para o mel de aroeira, isso é de um diferencial muito grande, porque em outras partes do mundo você já tem casos de diferenciação do mel com uma agregação de valor muito grande. O microfone está falhando, né? Uma agregação de valor muito grande. E a gente vai tentar conversar um pouquinho sobre isso dentro do tema manejo para alta produtividade, para a gente fazer uma abordagem legal, ok? Bom, pessoal, esse gráfico mostra, para a gente entender um pouquinho o que está ocorrendo no mundo em termos da situação de mercado de mel, a gente compreender um pouco o que tem ocorrido com o preço do mel a nível de mercado interno em relação à demanda que tem ocorrido pelo produto de um tempo para cá. Esse gráfico mostra a redução de produção de mel nos Estados Unidos desde o final da Segunda Guerra Mundial. Os Estados Unidos, até o final da Segunda Guerra Mundial, tinha uma produção de mel em torno de 120 mil toneladas de mel ano e chegou agora a 70 mil toneladas de mel ano, uma redução de 42% no volume de produção de mel, acompanhado pela queda de volume no número de colmeias, 56% de queda no número de colmeias nos Estados Unidos. Estados Unidos, ele é um país que mais come mel total no mundo. Ele não tem o maior consumo per capita por habitante, não. Mas é o país que mais come mel no mundo. Nós estamos falando de 250 milhões de americanos, cada um comendo uma média de 900 gramas de mel por ano.
Então, os Estados Unidos sozinho, ele consome 200 a 220 mil toneladas de mel por ano. Americano come mel para burro. Não é à toa que o maior índice de obesidade está nos Estados Unidos. Não porque o mel engorda, porque o americano come muito de tudo. Come demais. E o mel entra nesse cardápio do americano. Então, nos Estados Unidos, a gente tem redução de produção e redução de população de abelha, que ocasiona maior demanda por mel de outros países, entre eles o mel do Brasil. A Argentina, que ainda figura entre os maiores produtores e exportadores, mas que também sofreu uma redução no processo de produção de mel desde o ano 2000 para cá. A Argentina, essa redução na produção, se deu mais em função de políticas que os então presidentes Kirchner colocaram na Argentina de sobretaxação da exportação argentina em todas as áreas, inclusive o mel. A Argentina conviveu por quase 10 anos com 35% de sobretaxação no mel de exportação. Então, praticamente o mel da Argentina, ele se tornou por um período um produto tão caro para o mercado que o próprio mercado internacional começou a procurar outros países, entre eles o mel do Brasil. Agora é que foi retirada a sobretaxação, esse novo governo que entrou do Macri retirou a sobretaxação e a Argentina está voltando a colocar mel no mercado internacional. Reconquistar mercado não reconquista da noite para o dia. Quando o Brasil sofreu o embargo sanitário europeu lá em 2004, e que houve o desembargo em 2007, o Brasil só recuperou o mesmo volume de exportação de 2004 no ano de 2012. Ele levou quase 5 anos para recuperar mercados que ele perdeu por conta do embargo. É por isso que embargo é um problema sério para qualquer cultura. Quando foi falado da questão aqui mais cedo da dependência, né, da apicultura brasileira, do processo, da dependência da apicultura brasileira, do processo de... do processo de exportação, é porque qualquer elemento que ocorra, que cause uma dificuldade de colocação do produto brasileiro lá fora, você recuperar novamente o mercado depois é difícil. Né? A Argentina vai levar algum tempo para recuperar, mas ainda figura como grande exportador. Embora essa sobretaxação tenha facilitado a entrada do mel brasileiro no mercado internacional. Colaborado. A China continua a China. A China continua a China. A China, a gente tem aqui, meados de 99, a produção dela total em torno de 250 mil toneladas ano. E 16 anos depois, a China chegando a 450 mil toneladas de mel em um ano. A China produz em um ano a produção somada de 11 anos do Brasil. A China produz em um ano a produção somada de 11 anos do Brasil. Metade da produção de mel do mundo sai da China. E até meados de 95, 96, 99, a China exportava praticamente 90% dessa produção, ela colocava na Europa e Estados Unidos. Historicamente, se vocês olharem o preço para trás do mel que é colocado lá fora, o preço histórico do mel no Brasil, no mercado internacional, é $1 o quilo. Esse é o preço histórico dos últimos 20, 25 anos. E o fator de desequilíbrio para o mel nunca ter havido um preço melhor no mercado, chama China. Porque a China, historicamente, continua colocando o mel no mercado internacional a $1 o quilo. A $1 o quilo. Só que existe uma diferença que chama crescimento econômico que a China viveu nesses últimos 15 anos, que incorporou da população chinesa
600 milhões de pessoas que passaram a integralizar a classe média chinesa. E que passaram a comer mel. Então hoje a China, ela não exporta mais 90% da produção dela. Ela exporta 40% da produção dela, 60% é consumido dentro da China, e tem estimativas que até 2030, a China ela deixa de exportar mel, ela vai comer todo o mel dela e vai passar a condição também de importadora. Então o desenho todo é queda de produção de mel nos Estados Unidos, queda de produção de mel na Europa, por conta do CCD, do desaparecimento das abelhas, que não tem ainda uma razão explicada clara do porquê desse desaparecimento, mas está reduzindo e está diminuindo. Só para vocês terem uma ideia, a França fechou. A França fechou agora, nessa primavera, verão deles, com 80% de quebra na safra de mel deles. Acompanhado da Itália, Alemanha, a Europa, no geral, ela fechou com 45% de quebra. Por conta da redução de população de abelha, por conta de problemas ligados a desmatamento, de problemas ligados à aplicação de agroquímicos, que estão dizimando abelha não é só no Brasil, é em todo o mundo. A China vai se tornar o país, até 2030, importador de mel. Ou seja, qual é o desenho para a apicultura brasileira nos próximos anos? Forte demanda pelos nossos produtos apícolas. Mel, própolis, pólen, cera. E todo mundo já sente o peso dessa demanda, né? Todo mundo já percebe o peso dessa demanda. Em termos de demanda mundial, mais merenda escolar, para a gente entender essa demanda de mel que vai existir para o Brasil nos próximos 10 anos, a gente imaginar ali a exportação, a renda na China ficando maior e o consumo maior na China, doenças das abelhas reduzindo produção nos países temperados, existe uma demanda estimada para o mel brasileiro até 2020 de 100 mil toneladas. Considerando o mercado interno, a colocação de mel na merenda escolar, o Brasil tem 40 milhões de crianças nas escolas. E hoje todo mundo sabe que existem inúmeras prefeituras que compram mel em sachê para poder entregar a merenda escolar. No dia que 40 milhões de crianças no Brasil estiverem comendo 4 gramas de mel diário no sachê, nós vamos estar falando de mais 32 mil toneladas de mel por ano. A demanda estimada, essa é a produção total hoje, deve fechar um pouco mais de 40 mil nesse ano de 2016, que teve uma safra relativa no Nordeste, uma safra boa no Centro-Oeste e no Sudeste, e expectativa boa de safra no Sul do Brasil. Então o Brasil deve fechar um pouco além de 40 mil. Mas com uma demanda estimada em 10 anos de 172 mil toneladas ano. Então eu pergunto a vocês, há mel no mercado? O Anderson, da Codevasf, esteve com a gente lá em Fortaleza, no Congresso Brasileiro de Apicultura, né? E lá no auditório, lá com quase 1.500 congressistas, eu perguntei para o pessoal, aplicando essa mesma palestra, quem tem mel? Quem tem mel sobrando para poder entregar mel hoje? Ninguém levantou a mão. Quem tem mel aqui? Com sobra para venda. Quem tem hoje aí umas 15 toneladas de mel aí para poder vender? Quem tem hoje aí umas 5 toneladas de mel? Então vamos reduzir a quantidade. Uma tonelada, 500 quilinhos. Ninguém tem mel não, gente. Então a procura, a demanda, ela é crescente. E quando a gente percebe essa realidade de mercado, é onde a gente tem que começar a se movimentar para poder buscar atender essa demanda, né? Esse aí é o gráfico de estimativa de demanda. Olha bem, em 2009, o Brasil estava ali com uma produção e uma demanda praticamente ocorrendo paro a paro, né? Então a gente tinha ali uma produção ali na casa ali de 40 mil toneladas
12 mil toneladas seguiram para o mercado interno e 27 mil para exportação. Até 2020, a estimativa de 100 mil toneladas, em torno de 20 mil, 25 mil para o mercado interno, 75 mil para exportação, e até 2025, 170 mil toneladas, sendo 127 mil para exportação, e em torno de 52 mil toneladas para o mercado interno. Nós já estamos nesse gráfico, porque ali começou em 2009, nós já estamos em 2016. 2016 ali já está batendo entre 60 e 80 mil toneladas de demanda. E o Brasil não vai fechar esse ano nem com 45. Então essa já é a realidade. Nós já estamos vivendo um momento de demanda maior do que oferta. Então, a oportunidade esperada por todos nós apicultores há 10, 15, 20, 30 anos, ela chegou. Que é um mercado plenamente comprador. O que não quer dizer que o preço vai estar sempre variando para cima. Nós estamos falando de um produto que ele ainda é dependente de exportação. Então, ele é sujeito as variações de preço, não mais em função de demanda e oferta, mas em função principalmente de variação cambial. Então, se tem variação no preço do dólar, pode ter variação no preço que se paga ao apicultor. Mas que o preço hoje é uma realidade muito maior do que há 4, 5 anos atrás, isso não há dúvida. Deve ter gente aqui que deve ter vendido o mel aí há 4 anos atrás aí na faixa de R$ 4,00 o quilo. E hoje nós estamos falando de mel é a 10, 12, cadê o Antônio Carlos? 13, 14. Teve um caso lá, uma exceção de um entreposto lá próximo a Goiânia, onde a gente está sediado, que comprou um mel de aroeira aqui do Triângulo Mineiro, pagou R$ 15 o quilo. A um balde de 25 quilos, isso sai a quanto? Mais de R$ 300 o balde. É claro que isso é um caso pontual, não é a regra do mercado, mas é um caso pontual. Então, o apicultor precisa se movimentar no sentido de buscar atender esse mercado. Agora, atender o mercado com essa produtividade é difícil. Porque a gente imaginar aí que o Brasil ainda figura com uma produtividade entre 15 e 20 quilos de mel por comer a ano, e que a gente tem ali os Estados Unidos com redução de população e de produção, batendo 30 quilos, o México com 25, a Argentina com 35 a 40, a China com 50. Não está ali no gráfico, mas o Canadá chega a 75 quilos. E a Austrália atingir 120 quilos de mel por colmeia ano. Então tem alguma coisa errada no nosso manejo. A gente está aqui no norte de Minas. Hoje talvez a última região do sudeste do Brasil onde você não tem problemas ligados a envenenamento, agroquímico, monocultura, porque ainda é uma região legitimamente limpa. Mas a produtividade aqui ainda é muito baixa, como é no restante do Brasil. Salvo aí um ou outro caso, aí não tem ninguém aí produzindo aí 50, 60, 70 quilos de mel como é a ano. Todo mundo aí está patinando aí em 7, 8, 10, 12, 15 quilos de mel para comer à noite. O cara vende de manhã para comer à noite. Mas vocês não têm culpa nisso, não. Isso decorre muito de anos, de 20 anos de política apícola, onde se divulgou a ideia da apicultura, de que a apicultura era uma atividade para complemento de renda. Não, a apicultura é complemento de renda. Você planta teu milho, você planta teu feijão, você planta mandioca, você cria um porquinho, você cria uma galinha, você cria cabra, você cria uma vaquinha e vende o mel que vai te ajudar a pagar a luz, a pagar a água, a pagar ali o insumo da fazenda, está muito bom. E a apicultura é para isso, gente? A apicultura é para ganhar dinheiro. A apicultura é efetivamente uma atividade para ganhar dinheiro. Nós estamos falando de implantação de áreas aqui no norte de Minas, onde em um raio de 1,5 km, do ponto onde a abelha fica, ela viaja 1,5 km, a maioria das campeiras.
Nós estamos falando de 707 hectares de área, onde você encontra 100% de vegetação. Que seja o cerrado, que seja a mata seca, que seja o semiárido que já tem depois de Salinas. Mas nós estamos falando de 100% de 1,5 km de mata. Então nós estamos falando de áreas onde você tem condição de estabelecer um número é de 200, 300, 400 colmeias por ponto de apiário. Nós não estamos falando mais de 20, 30, 40 caixinhas, não. É mapeamento georreferenciado, igual o menino mostrou para vocês de manhã. Levantar o raio de 1,5 km, estabelecer a quantidade de pasto apícola, calcular com exatidão o número de colmeias que vai entrar naquela área, determinar o potencial produtivo. Não tem nenhum ponto no norte de Minas, onde contenha pasto apícola, que não haja potencial de produção acima de 10, 12 toneladas por apiário. E a gente ainda não observa os apicultores sendo capacitados e muito menos interessados em procurar essa tecnificação no sentido de aumento dessa produtividade. Agora, como que a gente vai chegar lá? Né? Que a gente conclui disso? O momento da cadeia do agronegócio apícola chegou. Esse é o nosso mercado. Nós estamos vivendo uma crise econômica no Brasil sem precedentes, que a gente ainda não tem um desenho claro de quando ela vai terminar. Dentro de uma crise econômica sem precedentes, a gente tem hoje na mão uma oportunidade de mercado dessa, então a gente não pode reclamar não, porque está batendo a nossa porta. Olha, vocês estão em crise aí no país de vocês, mas aqui ó, tem uma oportunidade aqui de produção de mel. O mundo quer o mel do Brasil. E foi falado agora há pouco, cadê o menino do entreposto? Acho que está lá para fora, Renato, né? E ele comentou de maneira muito clara, de maneira muito, muito simples, a realidade mesmo. O Brasil não tem problemas com resíduos. Um quilo de mel produzido na Argentina, 40% do custo dele é medicamento, é remédio. Tem que se levantar o favo e aplicar nitrofurano ou clorafenicol no favo de filhote ou no favo de mel, às vezes até ainda no mel verde, para poder combater o quê? Micro-organismo que ataca a colmeia. Acaricida para poder matar a varroa. Quem aqui que já teve necessidade de aplicar algum tipo de medicamento na colmeia para combater doença na colmeia? Ninguém. Então isso traz realmente para a gente um diferencial em termos de qualidade de produto que é único no planeta. Tecnificação para aumento de produtividade não é mais uma mera questão de viabilidade econômica, mas uma necessidade veemente para o atendimento do mercado. Se a gente não enxergar isso como uma oportunidade de trabalhar para esse mercado, o mercado ele também entra em colapso por excesso de demanda. Ah não, quanto está o produto sobrando, é excesso de oferta. Não, ninguém quer comprar o mel, estou com o produto sobrando. Então não vou me preocupar com isso. Né? Não vou mexer com a abelha, esse mercado não dá certo. Mas o mercado ele fale, ele entra em colapso, não é só por excesso de produto não. Ele entra em colapso por falta de produto também. O indivíduo tem um lava-jato. Estava até brincando com os meninos de manhã, fazendo a comparação para ele. O indivíduo tem um lava-jato. Ele lava 30 carros por dia. Ele resolve fazer uma propaganda no horário nobre do Jornal Nacional, anunciando que o lava-jato dele tem condição de lavar o melhor carro de Montes Claros. E deixar o carro mais brilhante do mundo. No outro dia cedo, aparecem 250 carros na porta do lava-jato dele. Mas ele só tem condição de lavar 30. O que, que o cara fez com o negócio dele? Acabou com o negócio dele. Ele divulgou uma coisa que ele não tem condição de atender. E isso está ocorrendo no Brasil. O mel do Brasil, até que ele não foi tão divulgado, não, mas o produto é tão bom que ele se propagou por si só, que o mundo inteiro quer o mel do Brasil e não há mel. E aí? Então, isso é uma responsabilidade de cada um de nós. Não é uma responsabilidade só da associação, ou só da cooperativa, ou só da federação, ou da confederação nacional, ou dos entrepreendedores.
é enxergar lá na sua propriedade rural todo o potencial que existe para a agricultura, tendo a certeza que existe um pleno mercado para compra e estabelecer de fato um processo produtivo. Mas não é 10, 15 que vem de mel, não. A gente tem que partir realmente para um processo de subir essa produtividade. Agora, como subir essa produtividade? Né? Como que a gente vai fazer para poder aumentar essa produtividade, sair desses 15 quilos que realmente derruba o Brasil? Né? Na entre-safra, que é o período de fome, né, que a abelha não tem o que comer, a gente tem que ter a consciência de entrar realmente com a alimentação. O que ocorre de maneira geral, e a gente observa isso muito, tanto aqui no norte de Minas, quanto para a gente lá no centro-oeste, que a gente convive com praticamente 6 meses de entre-safra profunda, que a abelha não tem nada o que comer, no período seco do Nordeste, né? A gente observa que os apicultores, de maneira geral, não alimentam, os apicultores, de maneira geral, não cuidam e morrem 80, 90% do plantel. Morre 80, 90% do plantel. Você tem lá o seu gadinho com as suas vaquinhas. Olha o sono. Rapaz, tá fazendo a pescaria lá no São Francisco, hein, cara? Olha o sono. É bravo, não. Vai chegando aí, ó, 20 para 5, já o dia inteiro. Vamos dar aquela despertada boa, que aí a gente chega até o final. Vamos embora. É bravo, é treino primeiro, não é fácil não. É. Então chegou o período da seca, você está lá com o seu gadinho. Para o seu gadinho não morrer, você tem que fazer o silo. Se você não faz silagem, o que que acontece com o gadinho? Gadinho morre. Uma colmeia de abelha é igual uma vaca leiteira. O bicho bem cuidado te dá 60, 70, 80, 90 quilos de mel por ano, bem cuidado, dentro de técnica, dentro de manejo. Aí dela te dá os seus 60, 70, 80 quilos, chega o período da fome, você não cuida, não alimenta, larga a abelha para lá, abandona tudo, formiga, destrói tudo, cupim entra para dentro da colmeia, come a carne inteira, né? E aí você perdeu o seu plantel. Você perdeu o seu plantel, tem que refazer no ano seguinte através de caixa extra. Tudo bem, vai pegar, vai capturar, mas a que custo? Tem que botar todo um enxame para crescer, comprar cera alveolada tudo de novo, recolocar tudo na colmeia, realimentar tudo novamente. O plantel já foi embora. Então, gente, na entre-safra, tem que alimentar. Alimentação de subsistência, o enxame não cresce nem diminui de tamanho. Simplesmente permanece vivo. Você pode optar. Não, já colhi o mel, vai entrar o período de fome, vou só manter a alimentação para o enxame não desaparecer. Ou então, eu vou fazer alimentação estimulante para crescer. A ideia que hoje a gente tem procurado passar para os apicultores é que chega o período de entre-safra, o enxame ele não tem que deixar de produzir, ele vai produzir. Ele vai chegar um período de entre-safra, você entra com a alimentação estimulante para, por exemplo, produzir novos enxames. Alimenta, divide o enxame, entra no processo de divisão simples, divisão de trecheiros. Não foi falado aqui nas palestras anteriores, mas tem um sistema de divisão que é muito utilizado, que chama sistema de Marré. De um você faz 5 enxames. Você com 10 colmeias faz 50 enxames. Dali a 60, 90 dias, aqueles 50 você faz 250. Agora, tudo isso tem que ocorrer num período de entre-safra, que a abelha não está produzindo, e você vai colocar para poder multiplicar a abelha e fazer a abelha. Aí requer organização, requer planejamento para você estabelecer o processo. Mas a abelha, ela tem que trabalhar para você nos 12 meses do ano. Ah, eu não quero produzir enxame, então produz cera. Produzir cera como? Produz cera superalimentando com garapa de cana. Entra coxa, nós vamos mostrar para vocês, entra coxa coletivo de abelha coletando garapa de cana e bota para produzir cera. Cera é um produto que está virando ouro no Brasil. Cada
colmé de abelha que você joga para dentro do campo, ela necessita de 1 quilo a 2 quilos de cerovelada. São quantos milhares de colmeias que estão entrando novas aí no mercado e que tem que comprar cera? Cera eu lembro, o Fernando Mendes deve lembrar da época que a gente comprava cera, era de 12 reais o quilo. Eu não sei quanto que está saindo aqui do lado do Norte de Minas, mas em Goiás está na faixa de 70 reais o quilo. 40 reais o quilo, está barato ainda. Esse é o preço de cera bruta no Centro-Oeste. Esse é o preço de cera bruta no Centro-Oeste. Então entra produzindo cera, mas entra produzindo. Terminou a colheita de mel, coloca o enxame para produzir na entressafra a partir do processo de alimentação que você realizar. Na safra, a gente tem um trabalho que vai fazer para aumentar a produtividade. Esse trabalho de aumento de produtividade ele vai ocorrer nos 60 dias anteriores ao início da safra principal. A safra principal para a gente lá em Goiás, ela acontece de julho até outubro. A gente está encerrando colheita de mel lá agora. Lá entra o açapeixe, entra junto o cipó-uva, entra a aroeira, que tem aqui também para vocês, entra o angico, depois entra a lixeira. São várias safras seguidas. E desemboca agora. Termina agora, já fizemos a colheita de mel lá já. Né? Agora, para chegar em produtividade, tem que preparar a colmeia 60 dias antes. Para a gente, lá esse período é o mês de maio e junho. São 60 dias que você tem que preparar a colmeia em 3 manejos, que é o que a gente chama de manejo pré-safra. Né? Constitui o sequenciamento da colônia via alimentação para crescimento. Eu vou explicar para vocês o que é sequenciamento. Troca de favo velho. O cara não troca favo nunca. Fica favo lá 1 ano, 2 anos, 5 anos, 10 anos, troca nunca. E quer que a abelha dá 5 melgueiras. Vai dar nunca. Se o cara te der, se a colmeia te der 1 melgueirinha, você está pegando boi. Nunca troca favo. E troca de rainha velha esgotada por nova selecionada. Ah, mas a colmeia ela troca a rainha por si só. Troca. Troca. Normalmente, quando a rainha esgota, as abelhas elas tendem a ir lá, peloteia aquela rainha, porque ela já não está respondendo a contento a colmeia. Ah, mas é a mãe, ela mata a mãe? Mãe é um conceito puramente humano, porque lá é biológico. O bicho está lá para botar ovo. Se não está respondendo em postura, peloteia a rainha, mata e puxa para a rainha. Só que isso não vai acontecer no final de 1 ano, isso vai acontecer no final de 2 anos, às vezes 3 anos. O enxame já está quase morto. Não responde mais a safra. Então hoje se convencionou a troca anual de rainha. Apicultor que tenha mais de 100 colmeias tem que buscar produzir suas próprias rainhas. E precisa entrar esse material genético, ele é importante entrar esse material genético para você ter um inseto que vai responder à florada. No caso da abelha africanizada, então, nós estamos falando, apesar de que não foi ainda levantado e estimado pelo meio acadêmico, mas nós estamos falando de um inseto que, quando chega o auge da florada, bota 7 mil ovos por dia. A literatura convencional fala de 1.500 a 2.500 ovos. Mas aqui todo mundo já deve ter observado colmeia, onde a rainha bota no ninho, na primeira melgueira, na segunda melgueira, na terceira melgueira e até um pouquinho da quarta. Uma rainha que bota numa condição dessa tem que ser no mínimo 7 mil ovos por dia para poder dar conta de lotar toda essa estrutura de ovos. Ou seja, ela bota. Só falta alguém do meio acadêmico levantar isso e jogar na pesquisa. 1.500 a 2.500 é para a abelha Europa, no continente europeu, sob condições europeias. Aqui, nossa europeia de sangue africanizado é 5, 6, 7, 8 mil para cima. É rainha que bota com força. Mas estando nova. O que é sequenciamento? Sequenciamento é a gente entender que a colmeia, ela não é um bolo de abelhas. Ela é toda uma sequência de gerações que tem dentro da colmeia. A abelha nasce, ela já nasce trabalhando, o papel dela é faxina. Ela chega lá no alvéolo da colmeia e vai limpar.
ela enfia as patas dela lá dentro, a língua dela lá no fundo do alvéolo, remove toda aquela sujidade que está no fundo do alvéolo, coloca para fora. Depois ela aplica uma microcamada de própolis naquele alvéolo, fininha, quase microscópica, com o objetivo de matar fungo, levedura, bactéria que esteja no resto de alimento naquele alvéolo. Quando ela aplica aquela microcamada de própolis, é que aquele alvéolo está pronto para a rainha botar um novo ovo. Olha o sono, olha o sono. Olha o sono. Dorme não. É que a rainha está pronta, que ali está pronto para botar um novo ovo. Aí eu pergunto a você, se faltar faxineira na colmeia, a rainha bota? Não bota. Tem que ter faxineira. Completou 3 dias de vida. Ela para de botar, ela para de fazer limpeza e uma glândula que tem na cabeça dela, chamada glândula hipofaringiana, começa a pulsar e produzir um líquido branco de sabor ácido que escorre pela língua dela até a boca dela e que ela tem um ímpeto biológico de dar para a rainha. Que produto é esse? Geleia real. Aí a atividade glandular que ela teve induz ao trabalho dela de ser nutriz. Nutriz de quê? Nutriz de geleia real. Que é só para a rainha? Não, para a rainha e para as crias de larva no primeiro, segundo e terceiro dia do estágio larvário. Tudo quanto é larvinha, quando eclode do ovo, ela recebe geleia real no primeiro, segundo e terceiro dia do estágio larvário. São esses 3 dias que ela ainda tem condição de se tornar qual outro tipo de abelha? Abelha rainha. Todo o processo de enxertia, quando se faz produção de rainha, se faz a partir dessas larvas que estão recebendo geleia real no primeiro, segundo e terceiro dia. Chegou no 7º dia, isso do 4º até o 7º, nutriz de geleia. Diminui a produção de geleia para poder ser a nutriz de mel e pólen para distribuir para as larvas. Mistura mel e pólen para distribuir para as larvas. Se faltar abelha nutriz na colmeia, a rainha bota? Não bota, porque não tem quem dê alimento para os filhotes. Então tem que ter nutriz. Chegou lá no 11º, 12º dia. Uma glândula que tem no abdômen dela começa a pulsar e liberar um líquido denso, que quando ele entra em contato com o ar, ele fica sólido. E que aí ela pega pela pata e vai construir as unidades dos hexágonos dos alvéolos. Que produto é esse? Cera. Aí ela vai ser abelha o quê? Engenheira. Vai tecer o favo, construir o favo e maturar o mel que a campeira traz do mato. Ela recebe esse mel, joga para o estômago, absorve a água dele, o mel vai engrossando, engrossando, na hora que atinge 30% mais ou menos de percentual de água, aquela abelha engenheira deposita no favo na forma de mel verde. A temperatura interna da colmeia é que continua fazendo a maturação do mel até ele atingir o ponto de colheita, que é na condição de mel maduro. Olha o som, olha o som. A pescaria boa aí. Tem uma lá atrás dormindo também, ó. Olha o som, eu vou denunciar tudo, dormiu tudo. Lembrava. Aí chegou, isso vai do 13º até o 17º dia, o trabalho dela de engenheira. Se faltar engenheira, a rainha bota? Também não bota, porque não tem abelha para poder reconstituir a estrutura do hexágono na hora que uma abelha nasce do favo. Chegou o 17º dia de vida. Uma outra glândula da abelha começa a pulsar. Está lá na ponta do abdômen dela. Começa a pulsar e encher uma bolsa que tem lá, chamada bolsa de apitoxina. Que produto é esse? Veneno. E aí ela deixa tudo que ela está fazendo na colmeia e vai para a porta da colmeia fazer um trabalho de sentinela. Até 17 dias... A abelha não tem veneno para poder inocular para dentro da pessoa quando ela ferrua. Até o 12º dia dela, quando ela se torna engenheira, ela sequer aguenta ferruar. Porque o corpo dela é revestido de uma carapaça de quitina, que é um açúcar estrutural, e que o ferrão dela até o 12º dia é mole. Quem já teve experiência no apiário de abelha chegar, bater,
Ele falou assim, olha, a abelha não ferrou, a abelha deslizou, ou a abelha escorregou. Não é porque sua pele está dura, é porque o ferrão dela está mole. Ali ela não dá conta de ferroar. Entre 12 e 17 dias, o ferrão dela endurece, mas não tem veneno para jogar para dentro. Por isso que às vezes a pessoa toma ferroada e não inflama. Quem está há muito tempo na apicultura não inflama mesmo, de jeito nenhum. Mas quem está começando, aí o cara pensa assim, nossa, tomei uma ferroada, nem enchi, nem fiquei inchado, estou poderoso. Né? O cara está entrando na picadura ali e nem sabe que na realidade a abelha não tem veneno. Ela só vai ferroar com condição de jogar veneno para dentro do corpo é a partir dos 17 dias. Se faltar sentinela, a rainha bota. Também não bota, não tem quem faz a defesa da colmeia. Chega 21 dias, deixa o trabalho de sentinela e vai para o mato. Buscar água, buscar pólen, buscar néctar, buscar própolis. Ela não busca geléia real no mato, geléia real é da glândula. Ela não busca cera no mato, cera é da glândula. Ela vai buscar água, mel, pólen e própolis. Água até 500 metros. A abelha não vai 1,5 km buscar água. É 500 metros. Nós estamos aqui no norte de Minas com a realidade de água complicada. Né? Eu estou em Goiânia, sou nascido em Belo Horizonte, mas minha família está aqui no norte. Minha família está aqui no norte. Nós estamos aqui no município aqui de São Francisco, Distrito Morro. Né? Eu tenho tio aqui, meu tio Tamiro, está aqui, mora aqui em Montes Claros. Então a gente conhece a realidade aqui do norte, a hora de seca. Como é que faz para poder levar água para a abelha? Arruma manilha. Arruma as manilhas, veda o fundo dela com a tampa, né? E coloca a água lá dentro da manilha. Arruma um aguapé desses mesmos que tem aquário e coloca ali um aguapé para poder manter aquela água oxigenada, né? E coloca no fundo da manilha uma torneirinha gotejando, pingando. Porque a abelha não gosta de pegar água parada, porque ela sabe que a água parada pode ser água podre. O bicho é seletivo. Mas se tiver peixe. Aí você coloca. Oi? Se tiver peixe. Se tiver peixe? Na lagoa ou na manilha? No tanque. Aí é um problema que vai reduzir a oxigenação da água, né? Então o peixe não é muito interessante. O ideal é uma planta aquática para poder restabelecer os níveis de oxigênio. Porque às vezes você não vai ter condição de fazer a agitação da água para ter níveis de oxigênio adequados. Coloca uma torneirinha que a abelha vai pegar aquela água em movimento e leva tudo. Uma colmeia de abelha no período auge de seca chega a beber aí até 20 litros de água por semana. É água com força. Né? Então, pessoal, se faltar campeira, a rainha bota, também não bota, não tem quem traz o rango, saco vazio, não para em pé. Então tem que ter, para uma colmeia funcionar bem, todas as gerações de abelha. Se não tiver todas as gerações de abelha, uma colmeia não está equilibrada. Uma colmeia equilibrada é aquela que tem todas as gerações de abelhas adequadas. É muito comum o apicultor ter aquele tanto de colmeia fraca no apiário e falar assim, vou trocar a rainha porque ele vai melhorar. Você pode botar a melhor rainha do mundo. Se a colmeia não tiver um mínimo de sequenciamento, aquela rainha nova que você introduziu vai botar igual a anterior ou até pior. Porque ela não está encontrando o quê? Um sequenciamento equilibrado para poder responder adequadamente para a postura dela. O que que ocorre normalmente? Entra o período da entre-safra, a colmeia perde força, morre um bocado, 80% do plantel morre, sobra 20%. Os 20% que sobra está totalmente desregulado. População pequenininha, gerações de abelhas desreguladas, não tem sequenciamento. Aí entra novamente a safra de mel, o cara perde os primeiros 30, 45, 60 dias da florada, só para o enxame reconstituir sequenciamento. Então a ideia é qual? Não é o enxame recuperar o sequenciamento na safra. É a gente estabelecer o sequenciamento do enxame antes da safra. Porque se eu não conseguir estabelecer isso, eu não vou conseguir fazer o enxame de fato produzir. Mas como que eu vou fazer esse sequenciamento? Sequenciamento a gente faz a partir da alimentação.
Agora, a alimentação, por que que ela tem que entrar durante 60 dias dentro da colmeia? Quando eu entro uma carga de alimento na colmeia, a rainha ela não inicia a postura amanhã. Não é eu alimentar hoje e achar que a rainha já vai botar loucamente amanhã. Ela pode interpretar que aquela entrada de alimento é uma entrada de alimento temporona, rápida. Tem árvore que floresce 3 dias no ano. Tem planta que floresce 1 dia apenas, de 1 ano inteiro. Então a rainha pode interpretar que aquilo ali é uma entrada momentânea de comida. Ela não vai botar. Ela só vai botar de fato quando ela perceber que tem entrada de alimento, com no mínimo 7 dias. Então, da data que você iniciou a alimentação, ela vai levar ainda de 7 a 10 dias para poder iniciar a postura de fato. Agora, a abelha botar, rainha botar, é abelha nascida? Não é abelha nascida. Ela ainda está com a população fraquinha. As primeiras abelhas que vão nascer daquele processo de alimentação ainda vão levar de 21 a 23 dias. A abelha nascida é a abelha campeira? É a abelha nascida, faxineira ainda. Tem que cumprir todas aquelas etapas do sequenciamento. Ela ainda vai levar de outros 21 a 23 dias para poder chegar à condição de campeira. Nesse somatório todo a gente encontrou o quê? 49 a 56 dias para o enxame estar equilibrado, sequenciado e com uma população mínima de pelo menos 40 mil abelhas ocupando um ninho completo com os 10 quadros do ninho formados. Por isso que é 60 dias, arredonda para 60. Aí se eu alimentar 90, está alimentando além da conta, jogando dinheiro fora. E se eu alimentar só 30, você não vai formar o manejo completo, o sequenciamento completo. A colmeia ainda vai gastar outros 30 dias da florada para poder estabelecer os 60 completos e aí sim ela partir para o campo para poder produzir mel. Então o tempo que a abelha leva, uma abelha não cuidada, ela leva para reconstituir o ninho e produzir 60 dias. É os 60 dias que você perde de florada. Que ela poderia já estar com no mínimo 3 a 4 milgueiras lotadas de mel. Então esse é o ponto que a gente tem que se bater. Quanto de alimento aplicar? Anderson, eu trouxe uns folhetos para o pessoal, orientando exatamente essa questão da alimentação. Vou passar para vocês, gente, exatamente essa tabela aqui. Troca de rainha, troca de pavo velho, para poder passar para vocês e a gente ir orientando vocês. Aí vocês vão levar, vocês vão ter a tabelinha disso, de conseguir, de como fazer e repetir esse processo no aviário, tá? Se tiverem mais pessoas para dar uma força ali, o Anderson, para poder distribuir para a turma toda. Então, pessoal, em termos de alimentação, a gente tem que lembrar que a abelha não necessita só de água com açúcar ou de garapa de cana. Ela tem que entrar o componente de água, ela tem que entrar o componente de carboidrato, ela tem que entrar o componente de proteína. Para os casos de apiários convencionais, ou seja, que não são os apiários orgânicos, né? Nos apiários convencionais, vai entrar de 1 a 3 litros de xarope, a 70% de concentração, 700 gramas de açúcar mais 450 ml de água, numa frequência de 7 em 7 dias. Isso durante 60 dias, ou seja, você vai fazer 9 aplicações em 8 semanas. E o enxame vai desenvolvendo. Isso é a fonte de carboidrato, de energia, de açúcar, né? A outra é aquilo que vai substituir o pólen, a proteína. E não é só proteína, é vitamina, é sal mineral, é aminoácido, é fibra, que tem que entrar na composição alimentar da abelha e que ela busca normalmente no pólen. Né? Então a gente vai entrar com a ração proteica, 250 gramas dela, ou 5 ml do promotor L, né? Que é um produto utilizado, já é o aminoácido livre, na forma líquida, que é colocado no xarope água com açúcar, né? Como substituto também da ração e substituto do pólen, né? Numa frequência também de 7 dias. Ou então entrar a alimentação coletiva em coxo,
né, que tem que ser apiários com no mínimo 30 colmeias. Não dá para alimentar coletivo com menos de 30, que senão você vai alimentar a beira do mato, tá? Então no mínimo 30, entrando aí 7 litros de garapa de cana de 3 em 3 dias por colmeia, junto com 250 gramas de ração em pó balanceada para abelhas, né? Aqui os coxos que a gente entra na forma de melgueiras, escoletivo, então que a gente entra o arraçoamento para abelha. Então coloca aquele rampado dentro de melgueiras, essas coxas estão a 20 metros do apiário, tá? E aí a gente entra para aplicação para ela. Olha como é que ela ferve no arraçoamento. Né? E o outro é o coxo coletivo, onde é colocado a garapa de cana para ela. Né? No apiário com 30 colmeias, a gente entra uma quantidade de 200 litros de garapa a cada 7 dias. Ali tem um estrado de cana ali dentro. Tem um vídeo, vou mostrar para vocês aqui, para vocês terem ideia. Ih, não rodou. Vamos ver por que não rodou. Deixa ele no pendrive aqui que vai. Deixa eu mandar o outro aqui. Tá vendo, pessoal? Isso é um coxo colocado a 20 metros do apiário. É um sistema que pode ser aí utilizado para fazer o quê? Para poder estabelecer o processo de produção de cera, né? Vamos voltar aqui no slide aqui, reabrir aqui. Em função do nosso horário, 5 e 10. Mas vocês viram o vídeo? Joia. Vamos à frente aqui. Bom, troca de rainha. Nós vamos colocar no YouTube. Isso. A troca de rainha. Esgotá-los por novas selecionadas. Né? Desempenho esperado de progênio. Que é que a turma que produz rainha precisa estabelecer. Resistividade à fome, comportamento higiênico, produtividade, defensividade, baixo índice enxameatório, visando o quê? Aumento de produção e produtividade. Toda associação cooperativa tem dever de buscar isso para o produtor. É papel da associação cooperativa buscar estabelecer melhoramento genético e produção de rainhas. O norte de Minas carece desse processo. Vocês precisam chegar junto no meio acadêmico para poder trazer isso para vocês, para se poder estabelecer o processo. Aí fotos aí do processo de produção de rainhas. Troca de fardo velho, que é outra coisa que está orientada aí na folha de vocês também. Chegou na primeira aplicação que você vai fazer na colmeia de alimento, a gente retira todo o fardo de mel, de pólen e fardo vazio da colmeia. Só deixa fardo com filhote. Quando a gente faz esse processo e entra logo em seguida com essa carga alta e concentrada de água com açúcar,
ela já entra repuxando favo em grande quantidade e favo novo, que vai receber ainda uma rainha nova e, por consequência, vai fazer o enxame crescer e disparar em crescimento. São esses três os manejos e que estão aí orientados na folha que foi passada para vocês. Né? Alimentação, troca de rainha e troca de pavo velho. Tão difícil que não possa ser feito? Como que vão estar as suas colmeias? Bombadas. 60 dias que você alimentou, trocou favo e trocou rainha. A colmeia entra a safra já preparada para produzir. A primeira gota de néctar não vai para reconstruir ninho. A primeira gota de néctar já vai ser armazenada na melgueira, no sobreninho. Né? E do vizinho, como é que vai estar? Que não alimentou, não trocou favo. Será que vai rodar o vídeo? Vamos ver. Foi não. Dá um ESC aí pra gente abrir lá no pendrive. Tem aqui páginas abelhas, produtor, vídeos. Abre aqui para poder ver o Goiânia Grande. Só para vocês terem uma ideia aqui do que é uma colmeia preparada para safra, olha só. Não sei se comer as massas lá em Goiás. Uma colmeia devidamente manejada em uma florada de açafeixa ou laranja enche uma melgueira com 12 kg de mel em 7 dias. Se pegar uma florada aqui então do Marueira aqui, enche nesse mesmo ritmo, não é? É, não é, Anderson? Fernando, lota tudo. No final do primeiro mês, vai estar recebendo a terceira melgueira. No final do segundo mês, a quarta melgueira. No final do terceiro mês, a quinta melgueira. E algumas até sete. Produção média de 60 quilos de mel. Manejos específicos, onde entra ninho mais sobreninho, que é o que tem sido muito utilizado em alguns estados aí do país. Duas câmaras de postura, 90 quilos de mel de produtividade. Mato Grosso do Sul, por exemplo, já é uma realidade nisso. Enquanto a média nacional continua em 15 quilos ano, o Mato Grosso do Sul já está chegando nos 40 quilos ano. Em 3 anos de manejo e seleção de colmeias, se obtém uma produção 4 vezes maior à atual média nacional. Aí fotos aí de apiários em processo de produção. Aí apiários de produção de própolis, que a gente entra o manejo também da mesma forma que o mel. Essa colmeia aqui é a nossa campeã de produção de própolis, 1,6 kg por mês de própolis. Aí colmeia de produção de mel. Aqui ninho sobre ninho, mais dois sobre ninhos. Olha a cor desse mel, que coisa espetacular. No sobre ninho. Olha o peso desse pavo. 4,830 kg. Ali ninho, mais sobreninho, mais três sobreninhos. Aí o mel, olha essa colmeia. Essa outra. Aqui colmeias nossas. Essas fotos foram feitas no dia da colheita, né? Ali sou eu atrás, ali no macacão. Tudo 5, 6, 7 melgueiras. Vocês, nós estamos falando de produtividades aí, variando aí de 60, 70, 80 quilos de mel colmeia ano. Vocês imaginam, pelo volume de abelha que aparece na foto, como é que elas estavam mansinhas, né? Bicho é bravo mesmo. Aí depois da colheita, encheu até 5 melgueiras, volta uma melgueira com os favos vazios, para dar conta da população de abelha. Encheu 6 melgueiras ou mais, volta 2 melgueiras para dar conta da população de abelhas que está ali naquela colmeia. Essa aqui foi uma campeã desse apiário. Essa aqui deu 8 melgueiras nessa colmeia. Em 10 anos, a demanda por nosso mel triplicará em umas 170 mil toneladas.
Não estamos produzindo nem um terço disso atualmente. Já estamos sentindo o aumento da demanda. Não cabem mais pequenos projetos. E quando a gente fala pequeno projeto, não cabem mais pequenos manejos. O apicultor, ele quer ser tudo. Ele quer ser apicultor marceneiro, fazendo caixa. Ele quer ser apicultor metalúrgico, que faz o equipamento. Ele quer ser apicultor costureiro, que faz a roupa. Ele quer ser apicultor que faz tudo. Ele só esquece que o tempo que ele leva fazendo uma caixa de abelha no quintal dele, ele tinha que estar no mato cuidando de abelha. Então, gente, esse passo de profissionalismo a gente precisa dar para poder atender o mercado crescente que está à procura de mel. É inconcebível que apicultores ainda tenham a ideia da apicultura ser complemento de renda. Apicultura não é complemento de renda. Apicultura é você estabelecer as suas 400, 500 colmeias de abelha, 600 colmeias de abelha. Não foi uma coincidência o grupo da Codevasf e da Emater do Sebrae ter trazido um apicultor de 600 colmeias na realidade hoje do leste de Minas. É porque isso é uma realidade que pode se traduzir aqui. E cada um tirar isso às 36 toneladas de mel por ano. A R$10 o quilo, nós estamos falando de R$360 mil brutos no bolsinho do apicultor todo ano. Agora, isso é trabalho, né? E aí tem que agarrar e fazer a coisa acontecer. Só passar aqui vídeos, 5 vídeos para vocês, são curtos, encerrando o tema, para a gente poder detalhar para vocês aqui o processo. Só um segundo. Bom som. O primeiro é esse aqui, ó. Chegando no talento para ver a dorinha. Isso aí no Mato Grosso do Sul, 3 lagoas, área de eucalipto, colmeias ninho mais sobreninho. O ninho e sobreninho é 2 câmaras de postura. Nesse meio aqui entra a tela excluidora e daqui para cima entram os ninhos para produção de mel. Olha o tamanhozinho do apiário. Isso aí está no primeiro mês da florada. A florada no Mato Grosso do Sul é igual a Goiás, julho, agosto, setembro, outubro. Esse vídeo foi feito no final do mês de julho. Tá? Vamos para o próximo. Olha o tamanhozinho dessas colmeias. Você começa no final de 60 dias de florada. Ainda tem outros 60 dias ainda. Terceiro vídeo. Esse é um vídeo interessante, porque ele mostra a questão da mecanização em apicultura. O que é isso aí? Soprador de folha, que as prefeituras têm usado aí para varrer a rua. Então encosta com a mel do lado, sopra e já leva para dentro do caminhão como? Já sem abelha nenhuma. Hoje esse pessoal da BRCL da Bodoquena está com um processo todo mecanizado que nem se carrega mais ninho, é tudo içado para dentro do caminhão. Processo 100% mecanizado. E a abelha com força. Thank you.
próximo aqui. Faltam dois. Olha o tamanhozinho dessa caixa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sobremesas. É claro que não são todas as caixas do apiário que estão assim, é uma. Hã? Na média, esse apiário estava com 5 sobremesas, na média. Equivalendo a 10 mil quilos. Então o que, que é isso? Isso é manejo antes da safra. Olha o seu nome. Olha o seu nome. É manejo antes da safra. No chão mesmo, aquilo ali está em cima de pneu e o pneu está cheio de concreto. Não tem suporte que aguenta o peso desse. É todo no pneu. Aí bate, ó. A coisa aí manda. Então o cara tem que subir no caminhão para poder tirar. Último aqui, pessoal. Tem que cuidar. Pessoal, isso é o que a gente precisa buscar como manejo para alta produtividade. Ficar nessa coisa de uma melgueirinha, duas melgueirinhas que não rende nada nunca. Então temos a grande oportunidade do nosso momento. O mercado quer nosso mel. O norte de Minas tem hoje o mel de Aroeira, que seguramente, conhecendo o trabalho da Esther Bastos, como a gente conhece há mais de 20 anos, esse processo de identificação geográfica vai ocorrer mesmo. Então aqui você tem indo um adicional a mais, além da demanda de mercado, que é estabelecer o primeiro mel com identidade geográfica do Brasil. Então vamos trabalhar, pessoal, e partir realmente para um processo de profissionalização, que é o que todos nós necessitamos hoje na nossa agricultura nacional. Agradecer a Codevasf, Emater, Sebrae, todos vocês, o que precisarem da gente, tem nosso telefone, nosso cartão aí no folheto. E estamos à disposição lá em Goiás para o que precisarem. Ok, pessoal? Muito obrigado. Valeu! Bom, a gente vai passar o micro para fazer as perguntas. Eu só peço a atenção dos senhores e das senhoras que tiveram as perguntas, porque o nosso tempo já está bastante avançado. Então, foi pedido aqui, lá, daqui a pouco eu levo aí. Boa tarde, meu nome é Fran, eu também sou agricultor, sou um maior experto em Belo Horizonte, sou consultor da FEMAP e já fui indagado algumas vezes sobre a alimentação pastosa. Funciona ou não? Alimentação pastosa funciona. Alimentação pastosa, ela inclusive funciona melhor do que a alimentação seca e sólida. Alimentação seca normalmente você aplica coletivo. Alimentação pastosa é você pegar aquela fração em pó que você tem na mão, por exemplo, 1 quilo, agregar 0,5 quilo de mel, em torno de 5 gotas de extrato de própolis para funcionar como conservante, misturar até você atingir aquele ponto de pasta, aquele ponto de bife, e aplicar por cima da colmeia, abrindo um saquinho plástico, né? Para que a abelha possa chegar e comer aquele alimento e levar na forma de proteína. Isso a gente sabe que ela consome e a resposta na colmeia. A resposta na colmeia, ela vai se dar pelo balanceamento do alimento. Todo alimento que você aplicar de forma sólida para substituir o pólen, e isso é um erro que a maioria comete,
Porque é um outro ponto que o apicultor quer fazer também. O apicultor quer ser um apicultor fabricante de ração. Então, se for para ser, a ração tem que ter 25% de proteína disponível e no mínimo 1.600 mg de vitamina E para poder ativar o processo de postura da rainha. Se não tiver no mínimo esses dois, a ração não funciona. A gente sabe que, assim como na natureza, quando se fornece a ração coletiva, a abelha coleta o pó, quanto mais fininho, mais ela coleta, estoca, ocorre a fermentação, né? Aí vira o pão de abelha. Isso. Aí sim alimenta as larvas. Mas qual é essa ração que é, porque é a ração pastosa? Ela vai estar consumindo, ela vai beber aquele mel, aquele carboidrato que está inserido no contexto. Eu quero saber a proteína. Ela consegue quebrar essa proteína e consegue dar a proteína e utilizar. Sem formar o pão de mel? Sim, sem formar o pão. Não, ela não vai comer a ração, ela vai comer o mel. Mas e a ração? A fração sólida que está naquele bife, ela vai armazenar também na forma de pão de abelha. Mas tem estudos comprovando que a abelha não estoca a ração pastosa. Então tem que ver que esses estudos são isso, que na prática o que a gente observa é que ela estoca. Eu também nunca observei na prática. E na prática o que a gente observa é que ela estoca. É, você falou que vai estar disponibilizando no YouTube, eu só queria saber o caminho para procurar. É só digitar no YouTube Cia da Abelha. Tá? Lá tem todas as palestras que a gente aplica pelo Brasil todo. Vocês digitando lá no YouTube Cia da Abelha, vocês já vão cair no canal da Cia da Abelha. Tem inúmeros vídeos lá e tem os IBSs. O texto, os slides também? Não, os slides esses vão estar disponíveis aqui no computador para vocês. Obrigado. Tá bom? Esfolieto? É. Esfolieto eu tenho, eu posso deixar ele também disponível no computador para vocês. Aham. Tá, eu vou disponibilizar. Tranquilo. Meu nome é João. Meu nome é João, sou de Januária. Eu gostaria de saber, você falou que pode utilizar a produção de cera e com a alimentação, mas como se dá essa produção de esteira? E outra coisa também, no final que você reduz a quantidade de melgueira, o que faz com ela? Você derrete ou estoca? A gente armazena essas melgueiras, ou a gente coloca, devolve para a própria colmeia, né? Colocando ali até duas, três melgueiras ali por colmeia com aquela tábua, com os furinhos, só para ela poder manter o aquecimento mínimo. Ou deixa aberto, né, numa varanda, num ambiente aberto, num galpão aberto, empilhado com um número menor de quadros, 7 quadros por melgueira, né, e empilhando uma na transversal, outra na diagonal, fazendo pilhas de 20, 30 melgueiras para entrar luz e arejamento. A mariposa da praça gosta de botar em ambiente escuro e abafado. Se você disponibiliza luz, já não está escuro. Se você disponibiliza ventilação, já não está abafado. Então você reduz a incidência de traça mais de 90%. Certo. E você falou da divisão de enxame, que de um enxame faz até 5. Até 5. Você poderia fazer uma prévia? Esse eu posso fazer uma prévia para vocês depois, porque esse demanda 20 minutos no mínimo de explicação. Aí para responder esse agora, né, da turma que tiver amanhã, no trabalho que a gente vai estar fazendo aí, a gente pode estar falando. A gente vai estar fazendo um trabalho amanhã de dia de campo com um grupo aí. Né? E aí a gente vai ter condição de explicar com calma o método de marreira. Mas é o melhor método que tem para a obtenção de chances, rapidamente. É, Deise, lá de Dinheiro Navarro, por favor. Alguém mais perguntar? Então, amigo, eu gostaria que você recebesse uma cesta da Associação dos Apicultores de Dinheiro Navarro. E seu certificado pelas mãos do Fernando de Bernabé. A coordenação agradece ao Armindo pela excelente...